Nós temos sempre o Brasil como referência na resposta ao VIH. Desde 2004, em que nós começamos a oferecer o tratamento com antirretroviral e começando sempre pela formação, e foi o Brasil sempre quem nos apoiou. E ultimamente, além da assistência técnica, também nos têm apoiado com antirretrovirais mesmo. Então eu estou muito agradecida pelo apoio que o Brasil nos tem dado, não só no âmbito da cooperação da CPLP, da cooperação Sul-Sul. Acredito que se em 2020 a gente conseguir medir o 90-90-90, em 2030 a gente vai acabar com a SIDA como um problema de saúde pública, sem dúvida.